E aí pessoal, cheguei, estou aqui novamente, estou no Mortal Kombat, estou na minha conta. E agora vamos para a luta 160, terceira subida da Torre Feiticeiro. Estou aqui na minha conta com muitos diamantes. Vamos finalizar pela terceira vez essa torre. Passar tudo com uma tentativa só, uma luta. Estou com o Pedrinho. E agora vamos para a torre. Estou com talentos de ataque, time MK11, contra o time Dragão Negro. Esse time é difícil, tem um modificador vampiros, mas eu vou tentar passar em uma luta. Estou com muitos equipamentos na Fusão X. Deixe seu like. Estou vendendo almas, 10k de almas, 30 reais, 20k de almas, 60 reais, 30k de almas, 90 reais. Todas as formas de pagamento. O jogo já vai atualizar, vai mudar os códigos. Vamos começar essa luta logo. Vou mostrar os equipamentos que eu tô aqui no Scorpion. Estou utilizando aí duas armas de ataque, traje de varan. E aqui na Jade, uma arma de quebra de bloqueio, uma arma de ataque. Aqui, vou mostrar uma coisa especial dessa torre, que é os talentos. Esse talento aqui, Vontade Inquebrável, é muito importante ter esse talento aqui nessa torre, porque a armadura do adversário causa toda hora lesão naquele meteoro que vai caindo. E esse talento é importante para diminuir essa chance de perder, causar lesão. Vamos começar essa luta. Aqui, modificador vampiros. O Iron Black tá com a armadura de desviar. Só o Iron Black tá com a armadura de desviar. A dificuldade vai ser... Os três é difícil. Vou começar com Jade. Vou prender o Iron Black na partida. Aqui cada um vai fazer seu papel. A Jade vai prender e vai sair. O Noob Saibot vai fazer só ficar olhando. E o Scorpion vai fazer a espada cantar. Bora. A Jade tem que conseguir uma barra de poder pra prender o Iron Black na partida. Prendi. Agora eu entro de Scorpion. Pronto. Tenho que vencer agora, rápido. Os três não saem mais de Scorpion. Agora é só Scorpion. Matei, defendi pro Cabal não causar o raio-x. Uma maldição. 1 milhão de dano. Derrotei o Cabal. E agora só falta o Tremor. Consegui resistir a quebra, a lesão. Uma maldição nele. 1.300.000 de dano. Com 30 segundos, finalizei a luta. Venci e ainda resisti outra lesão. Venci a luta 160 muito rápido. Tá vencido. E vamos continuar subindo essa torre. Torre do Feiticeiro. É a última subida. Eu consegui 2 Reptile. Espero que dessa vez não venha Reptile. Luta 160 finalizei. E agora vamos continuar. Ainda hoje vai sair já a 180 e a 200. Porque... já tá indo embora a torre. E é isso. O que você achou? Você tá conseguindo finalizar a torre pela terceira vez? Qual foi a sua recompensa na luta 100? Deixa seu comentário. Qual equipe você tá usando? E é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Valeu, falou e até a próxima.